nome Fritz Miller é bem conhecido em Blumenau. Sua casa virou um museu na cidade e tem até um monumento em homenagem a ele, numa praça na região central. Mas pouca gente sabe a importância que o naturalista teve para a história da ciência mundial. Aqui em Blumenau, se você perguntar para qualquer pessoa quem foi Fritz Miller, a grande maioria não sabe nada sobre ele. E os poucos que sabem, sabem que ele era amigo de Darwin, né? Então eu digo, vou restringir a minha pesquisa a explorar o que de fato representava essa amizade, que tinha. Essa troca de cartas virou um livro, organizado em 1997 por este médico de Blumenau. Dear Mr. Darwin reúne 79 correspondências e trechos de cartas trocadas entre Charles Darwin e Fritz Miller, que estavam guardadas no Arquivo Histórico em Blumenau. Então eu trabalhei esse material todo e traduzi todas essas cartas, e ao fazer essa tradução eu vi que tinha muitos assuntos assim relacionados a alguns temas que eram repetitivos. Então eu separei esses trechos assim, reuni em determinados capítulos, né, e tentando dar uma linguagem mais palatável para as pessoas que não sejam biólogos, que não sejam botânicos, zoólogos, né, que não sejam cientistas, mostrando alguns lances interessantes. Fritz Miller nasceu na Alemanha e veio para Santa Catarina em 1852. Morou nesta casa em Blumenau e também em Florianópolis, onde publicou inúmeros artigos científicos, levando a flora e fauna catarinense ao conhecimento dos europeus. Ele tomou conhecimento do livro do Darwin, né, A Origem das Espécies, pelo processo de seleção natural, que foi lançado em 1859, e aí ele se encantou, né? Ele se encantou e procurou testar essa teoria do Darwin assim na prática, né? E foi lá, depois de muito refletir, ele viu que se ele estudasse o desenvolvimento larvar dos crustáceos, né, dos camarões, dos siris, dos caranguejos, essa coisa, né, e ali ele poderia ter uma ideia. Ele fez realmente uma pesquisa bem feita, de campo, e que coincidiam e que fundamentavam todas as propostas de Darwin. Aí ele escreveu um livrinho em alemão que foi publicado em Leipzig, né? Für Darwin, quer dizer, eu sou a favor de Darwin. E aí o Darwin, quando tomou conhecimento desse livro, se encantou, porque todos os outros amigos do Darwin e companheiros do Darwin que estavam defendendo ele usavam os argumentos do próprio Darwin. E de repente aparece alguém, que o Darwin foi descobrir que era alguém perdido lá na Mata Virgem da América do Sul, tentou entrar em contato com o Fritz Miller e deu certo. E a partir dali os dois passaram a trocar cartas assim regularmente até a morte do Darwin em 1882. Essa historiadora pesquisa o naturalista há 8 anos. Em 2012, também no Arquivo Histórico de Blumenau, ela encontrou 44 cartões postais inéditos recebidos por Fritz Miller de alguns cientistas. Destes, 26 cartões foram traduzidos. Esse material, ele é um material muito rico. Ele é material com muitas informações sobre a história da ciência no século XIX e abre para a gente um leque diferenciado das relações do Fritz Miller, porque até então se achava que ele só tinha tido a correspondência mais volumosa com Darwin. Só que isso abriu uma janela para a gente, o quão grande era essa rede de relacionamentos que o Fritz Miller tinha. Mas foi neste ano, no site da Universidade de Cambridge, que ela fez a mais recente descoberta. Aí eu comecei a buscar, comecei a achar uma porção de coisas, comecei a, sabe, assim foi aparecendo. E aí eu disse, mas eu vou conferir essas cartas que estão aqui para ver se é todas do nosso conhecimento. E eu descobri que não. Que essas cartas não estavam em lugar nenhum, vamos dizer assim, em português. E me parece que não estão nem em outra língua também. Então é um material assim, que realmente ele é inédito. Né? São, por enquanto eu achei 35 cartas, né?
essas cartas, quem pesquisa Fritz Miller conhece a obra do Dr. Zillig, Der Mr. Darwin. Esse material complementa esta obra dele. Então amplia para a gente assim, um campo bastante grande de informações sobre o Fritz Miller e o Charles Darwin, né? Há um mês, o Instituto Histórico de Blumenau recebeu 18 novas cartas de Darwin e Fritz, que ainda não foram publicadas. As parcerias são fundamentais para a divulgação de trabalhos como esses. A Universidade de Bonn, na Alemanha, é parceira nesse projeto e contribui com a pesquisa, tradução e revisão dos cartões. Já a FURB tornou possível a exposição dos postais na Alemanha, ajudando na tradução para o inglês e alemão do material transcrito. Muitas vezes, enquanto cientistas, as pessoas esquecem, às vezes, de apresentar esse lado humano para as pessoas. De que eu não sou apenas um cientista, sou uma pessoa que tem sentimentos, sou uma pessoa que tem família, sou uma pessoa que tem amigos. Então, quando a gente descobre essas novas cartas de Darwin para Miller, a gente descobre não apenas mais conhecimento científico, mas a gente descobre também mais a característica pessoal deles, né, de momentos que eles viveram, e conhece eles mais como seres humanos, e não apenas só como cientistas. Os estudos feitos por Fritz Miller estão expostos no museu, que funciona na casa onde ele morou em Blumenau, na rua Itajaí. O local contribui para o ensino da ciência natural e também na formação de professores da área. Foi isso que indicou o trabalho de conclusão de curso da Mayara durante a graduação na FURB. Mas foi através de sua pesquisa no mestrado em ensino de ciências naturais e matemática, também na universidade, que ela desenvolveu um projeto que pode incentivar ainda mais o aprendizado da ciência. Quando eu comecei a fazer o projeto mestrado, quando eu comecei a montá-lo, eu logo pensei em trabalhar de novo com o Fritz Miller e com outros cientistas da região, justamente para a gente ter essa valorização do processo de conhecimento científico produzido aqui em Santa Catarina. Né? Porque muitas vezes nós valorizamos o construído fora, mas nós temos que ver que aqui dentro da universidade, até mesmo aos redores, nós temos muitos conhecimentos científicos que são produzidos e que são importantes. O trabalho consistiu em produzir um material que pode ser utilizado para o ensino de ciências nas escolas. Quando eu pego as cartas que Charles Darwin trocava com Fritz Miller, eu vejo que esse gênero de discurso permanece na escrita deles, porque eles não falam só das pesquisas científicas. Eles trazem aflições da vida deles cotidianos. Tem carta que Fritz Miller fala das filhas, da família. Charles Darwin compartilha a vontade de conhecer Fritz Miller, vice-versa, que eles acabaram não conhecendo. Então as cartas não trazem só pesquisa científica, mas trazem a amizade deles também e esse envolvimento que eles tinham. Então o que nós fizemos? Nós escolhemos três cientistas, que foram então Fritz Miller, Fritz Plauma e a professora Lúcia Sivenani, né, ex-professora da FURB, né, falecida. E nós pegamos os textos escritos por eles, sendo que todos os cientistas preservavam então esse gênero de discurso intimista que a gente chama. Então as cartas do Fritz Miller, trechos do diário que Fritz Plauma escreveu e trechos de escrita da Lúcia também. Todos esses trechos foram transformados em um pequeno diário, junto com algumas imagens e exercícios para que as crianças aprendessem como era a vida de um cientista. 12 de agosto de 1865. Escrevi a Darwin informando do recebimento de sua dissertação sobre plantas, trepadeiras, e para expressar minha gratidão por esta dádiva. Eu a li com o maior interesse e estou muito feliz que minha atenção foi dirigida para essas notáveis plantas, que são extraordinariamente frequentes em nossa flora. Depois de ter lido seu trabalho, em alguns dias coletei nas redondezas de desterro as seguintes espécies de plantas trepadeiras. Ter esse contato mais próximo com as ciências naturais ainda na infância foi o que fez o Ronaldo trazer o filho até o museu. É que interessante a criança saber a variedade de animais que existem e até para ter essa consciência de que eles existem e precisa preservar para que continue existindo. Embora você, nos museus você tenha uma variedade de insetos, muitos já não existem mais. Foram feitas coletas, que nem acontece aqui, tem um acervo grande de variedade de borboletas e outros insetos, só que foram coletados muitos anos atrás, alguns séculos atrás, né? Então, muitos, devido ao crescimento da cidade, acabou se perdendo, né?
Então é interessante, vimos as crianças estarem, até o próprio adulto também está conhecendo o espaço, esses museus, para que tenha essa consciência, digamos, a imensa variedade que existe nessa natureza, que muitas coisas que a gente não conhece e muitas que a gente nem vai poder conhecer. O interesse do próprio Fritz Miller começou quando ele ainda era criança. Desde pequeno, ele tinha muito interesse por insetos, por plantas da redondeza, animais, todo tipo, né? Principalmente insetos, né? E o pai dele incentivava bastante ele, eles saíam assim, em excursões pelo campo, vendo flores silvestres, tentando classificar, tentando identificar, né? Fritz Miller passou os últimos anos de sua vida nesta casa. Morreu em 1897, aos 75 anos. E é aqui, no cemitério luterano, no Centro Histórico de Blumenau, que está o túmulo de Fritz Miller. Mas o seu trabalho, desenvolvido em toda a sua vida, vai continuar por muitos anos, ajudando na formação de várias pessoas mundo afora. Nós temos a honra de ter tido um cidadão como Fritz Miller aqui, sabe? É um motivo de muita alegria para nós todos, né? Então, ele foi assim, um cientista. Bom, o Darwin dava grande valor para Fritz Miller, E tanto é que publicou nas edições sucessivas que teve depois da Origem das Espécies, ele usou muito e citou Fritz Miller aí umas 20 vezes ali, né? Fritz Miller representa uma pessoa que produziu muito conhecimento, né? Uma pessoa muito estudiosa, que realmente tinha um apreço muito grande pela ciência e pelo produzir do conhecimento científico. Então, nós valorizarmos isso não é valorizar apenas o Fritz Miller, mas valorizar a produção do conhecimento científico feito aqui no Brasil. O conhecimento não é uma coisa que nos pertence, né? Mesmo que eu tenha encontrado esse material, ele não é minha propriedade. Ele é da comunidade, ele é da população. Então eu tenho que dar um destino para ele, o melhor destino possível.